E aí, galerinha do canal Bigodinho Com, beleza? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Bigodinho Com, seu canal de bigode. Vocês começaram vendendo no começo do vídeo, né? Um pouquinho do Tó cantando. Na sequência do vídeo, vou mostrar um pouquinho mais ele cantando e depois vou mostrar o legendário cantando, né? Então, acompanha o vídeo até o final. Deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto. E só pra falar assim, pessoal, nesse momento assim que o bigode vocês sair de muda, né? O meu próximo vídeo, eu gostaria de a gente dar uma continuidade naquele protocolo de muda, né? E aí já falar assim, a gente já falou do como é o início da muda, a gente já falou da suplementação durante a muda, a gente já falou da alimentação durante a muda, e a ideia é começar, a gente já falou de enxugando a muda, né? E agora sim, seria o pós-enxugar a muda, pra hora que a gente começa a puxar, né? Porque às vezes só porque o passarinho tá cantando, não significa que ele tá pronto, que ele tá quente, que ele tá fogoso. E aí muitas das vezes o pessoal confunde, né? Vê o passarinho já começando a dar uns cantos, já acha que ficou fogoso, já puxa, já bota de cara às vezes com outro e já começa a se atrapalhar dali, né? E às vezes tu tirar teu passarinho pra cantar, levar teu bigode pra cantar próximo, de cara, perto de um que já tá pronto, ele não estando, às vezes tu atrasa demais o lado dele, né? Tem algumas aves que são diferentes, ela vê o outro pronto, ela dá o jeito dela e apronta ali. Já vimos assim, mas pra maioria não funciona desse jeito. Mas é isso, acompanha o vídeo até o final. Valeu, tamo junto. Aí no próximo vídeo a gente tenta conversar assim, de enxugou a muda, né? Os passos que a gente tem que ter, os cuidados que a gente tem que ter até abrir a ordem. Valeu, tamo junto. Pessoal, só uma dica que eu queria deixar pra todo mundo, assim. Eu testei aqui, já tinha usado outras vezes pra emagrecer bigode, mas assim, eu nunca tinha pegado um com um problema grande, como tava o legendário, com o fígado bem inchado, o intestino bem delatado. E assim, eu usei nelsumetina, né, do laboratório SM. Provavelmente poderia ser colibacilose mesmo, porque resolveu o problema. Só que o que acontece, boa parte desse problema que ele teve, acredito que foi erro de alimentação. E aí assim, Selecta coleiro natural, cara, corrigiu demais, assim. Tá virando outro passarinho, outro bigode, e tô feliz demais com ele, né? Questão do aspecto físico, de como já tá as fezes. Vocês vão acompanhar lá no vídeo, no final, eu mostro um pouquinho as fezes de como que tá o legendário, né? Então assim, acompanha o vídeo até o final, quem tiver curiosidade de ver tudo. E bom, é isso. E aí quem tiver, João, onde é que eu acho o Selecta Coleiro Natural? O link do pessoal lá do Pisca Rações tá aqui na descrição do vídeo, né? E é isso, valeu. Tá o Instagram deles e o número de telefone, né? Eles ficam ali na Jardim América e também na Feira da Saúde Operária. Valeu, pessoal, tamo junto. Trabalho. Na hora que eu coloquei aqui o Tó, por conta da palha da bananeira, ele estranhou demais. Só que é um local que ele tem costume de vir, né? Mas a bananeira muito perto da gaiola, ele tava, chegou a ficar um pouco com medo. Mas tudo é questão de adaptação, né? Segurei um pouco, demorou um pouquinho mais do que o normal para cantar, mas já começou. Provavelmente amanhã, quando eu botar, ele já não vai estranhar tanto, né? Já vai cantar mais rápido. Mas a ideia era só essa, indo para os senhores. Gosto demais quando eles ficam assim, tudo armado. Deixa eu ver se ele faz de novo. Aí, top.
bati no varal, estranho. É assim mesmo, pessoal. O bigode, enquanto ele não tiver ordem, todo cuidado é extremamente importante. Vou tirar de dentro de casa, não dar nenhum susto nele, né? Tudo isso faz muita diferença. Bom, mas é isso. Acompanhe o vídeo até o final. Vamos acompanhar um pouquinho do legendário cantando. Depois vou mostrar um pouquinho como tá as fezes dele. E é isso aí. Valeu, pessoal. Tamo junto. Não esquece de acompanhar o canal. Se inscreve aí. Ativa o sininho. Fica por dentro aí das notificações. Thank you.
mostrar aqui uma coisa para os senhores. Olha, ajudar. Bora ver como é que tá as festas desse bigode. Só com extrusada. Tá praticamente tudo perfeito. Só não tá melhor porque precisa adaptar, né? Mas já tá melhorando demais. Vocês conseguem ver ele cantando, né? Como tá o comportamento dele. Melhorou muito. Muito, muito, muito. Então, continuar com cuidado, manter o trato e espero que ele evolua cada vez mais. Valeu, pessoal. Tamo junto.